Então, nesse vídeo, eu vou fazer um vídeo super legal, que é um vídeo fazendo uma orb slime. Pra quem não sabe o que é uma orb slime, é uma slime feita com orbs, obviamente, né, já falo pelo nome. Mas enfim, antes de tudo, só da vinheta na produção. Sagacidade pra viver, lutar, cair, crescer. Sem arriar. Bom, gente, eu queria muito pedir pra vocês se inscreverem aqui no canal, aqui embaixo, no botãozinho vermelho escrito inscreva-se. É deixar o seu like. Conforme o canal for crescendo, eu combinei com a minha mãe, quando o canal crescer, a gente vai fazer uma slime de 3 quilos. E a gente vai doar, eu vou sortear, só que lembrando que o vencedor pagará o frete lá no meu Instagram. Então, pra quem não me segue lá no Instagram, me segue, que é @gagu207, vou estar passando aqui na tela pra vocês. E quero pedir pra vocês também deixarem o seu like, tá bom? Conforme o canal for crescendo, a gente vai sorteando várias slimes. E vamos lá. Os ingredientes que a gente vai usar são cola branca, né, obviamente, né? Eu tô usando espuma de barbear, mas se você também não precisa usar, se você não quiser. A espuma, ela pode tanto pra você fazer uma fluff slime ou qualquer outro tipo de slime, uma base, uma gloss, algumas outras slimes. Shampoo, esse daqui é shampoo. Condicionador. Gente, eu vou usar glitter porque eu sou exagerada, dar um glitter, né? Mas vocês não precisam usar glitter, eu tô usando dourado. Ó. Dourado. Deixa eu abaixar a iluminação aqui, pra vocês enxergarem melhor. Tô vendo dourado. Roxo. Rosa. Prata. E vermelho. São as cores que eu escolhi. Eu vou colocar massinha de EVA, mas você não precisa colocar, tá? É porque ela tem cor, tem pigmento, e eu queria usar um rosa, então eu não tinha e eu acabei usando a massinha de EVA. Vou usar sabonete líquido, esse daqui é pra lavar mãos. E vou usar a cola Pretty também, que é uma das melhores colas. O meu ativador, é claro, né? Também como que a gente vai ativar slime, né, meninas? E também vou usar amaciante, que é muito bom pra fazer slime. Eu tenho essa aqui, que é de 2 litros, da Plush. E, gente, como é uma orb slime, eu tenho orbs aqui. Elas são orbs amarelas. Eu não sei se vocês vão conseguir ver. Elas são orbs amarelas. Eu deixei ela 24 horas. Na verdade, umas 6 a 8 horas pra elas ficarem o tamanho máximo dela. Eu comprei da marca Rainbow Pure. E eu comprei em floricultura. Essa daqui eu comprei em floricultura. Vocês podem comprar em loja de brinquedos, lojinha de R$1. Aqui na minha cidade bem comum você encontra em lojinha de R$1. E também em floricultura. Eu fui na Expo Flora e eu comprei lá em Ulambra, quando eu comprei as minhas plantas. Também um pote, uma colher. Eu peguei transparente pra vocês conseguirem ver melhor. Então vamos começar colocando a cola. Eu ia fazer tudo isso de cola, mas eu decidi que eu não vou fazer não. Eu vou fazer quase tudo. Eu vou deixar um restinho de cola. Também pouquinho, não tem nem muita coisa. Vou colocar a minha espuma de barbear. Gente, essa espuma tá muito estranha. Essa espuma, ai, tá muito estranha. Essa espuma é estranha. Ela ficou líquida do nada. Ela parece um chantilly. Sabe quando o chantilly fica líquido? Então, né? Essa slime a gente tem que deixar ela um pouco mais líquida. Por causa das... Não, a gente tem que deixar ela um pouco mais líquida por causa da massinha de EVA e um pouco mais dura por causa das orbes. A orbe, como ela, pra crescer, ela precisa de água. Então, se a gente deixar a slime muito mole, garanto pra vocês que vai derreter. Eu já fiz uma orb slime e é muito bom porque você, conforme você vai mexendo na slime, ela vai esmagando as bolinhas de isopor não, as orbs, e você vai apertando, é uma delícia, gente. Virou uma das minhas texturas de slime preferida. Eu coloquei bem pouquinho espuma, não gosto de tudo. Eu não gosto muito dessa marca da Bax. É a marca Bax. Eu não gosto muito porque a espuma vira água e depois ela começa a ficar líquida, ela fica estranha. Eu vou colocar essa outra cola da Pretty. Eu tenho bem pouquinha, nem sei se tem aqui cola. Porque a cola que eu tô usando, que é a cola Pel, ela é boa com a Pretty. Porque a cola Pel, qualquer coisinha, ela fica oleosa. Então eu vou tirar aqui rapidinho, cortar o tubinho aqui e já volto. Então eu misturei as duas colas, acabei de
Eu cortei os 2 tubinhos, fica bem mais fácil quando tá bem no finalzinho. Eu adoro a textura da cola Prit com a cola Pel, fica uma delícia a textura. Ela tá bem grandinha, ó, branquinha por enquanto. Ó, não sei se vocês vão conseguir ver muito bem, eu tenho com medo de cair. Mas ela tá bem grandinha. Eu vou aqui, ó, mostrar pra vocês aqui de cima. Ó, ignorem os barulhos de fundo, tá, gente? Espero que pra vocês melhorem a edição do vídeo e tudo mais. Eu tô procurando ao máximo melhorar a edição do vídeo, a qualidade e tudo mais. Então, eu espero que pra vocês melhore bastante. Mais pra frente, quando o canal crescer, eu vou comprar um tripé, esses negócios assim. Agora eu vou colocar meu sabonete líquido. Eu também não gosto muito da textura do sabonete líquido, então por isso eu coloco pouco. Ó, coloquei isso daqui de sabonete líquido. Não foi muito, porque eu não gosto, já falei pra vocês. Eu não gosto da textura desse sabonete líquido, mas eu gosto de outras texturas também. Mexi. Vou colocar um pouquinho de shampoo. Eu tô até com uma colherzinha aqui de chá. Vou colocar bem pouquinho. Colocar isso de shampoo. Agora caiu. Ó, coloquei o shampoo. Eu não gosto desse shampoo, porque esse shampoo ele já passou da validade. Então, eu não gosto muito dele. Porque a textura fica estranha. Sabe, esse shampoo e esse condicionador passaram da validade tem já um tempinho. Bom, vamos mexer. E acho que não tá faltando nada. Só os glitters. Os glitters são de menos. Eu não vou colocar todo esse glitter. Mas eu vou colocar quase, colocar bastante. Ele ficou bem exagerada. Esses dias eu vou comprar material. Quando o canal crescer, eu vou comprar material. Coloquei todo o meu glitter roxo. Quando o canal crescer, eu vou comprar muito material pra gente fazer slime de 1 quilo, 2, 3, pra sortear pra vocês. Vou comprar pra sortear pra vocês slime de 1, 2 quilos. Ficou bem bonitinho. Agora eu vou mexer e vamos ativar. Eu vou semi-ativar essa slime, eu não quero ela tão ativada, pra conseguir colocar as orbes. Eu não sei como que eu vou fazer. Bom, ela tá bem glitterosa, tá bem poderosa. Vocês estão vendo? Ela tá bem poderosa, meninas. Olha. Bom, eu vou ativar. Ah, tem um amaciante, não lembramos dele. Imagina se eu não tivesse olhado pra lá pra pegar o ativador. Eu não gosto também de muito amaciante. Eu gosto, mentira, eu gosto da textura do amaciante, porque o amaciante deixa a slime mais cremosa, mais gostosa. Mas se você não gosta, você não precisa pôr. Agora podemos ativar nosso slime. Coloquei um pouco de ativador e já vou mexer logo de uma vez. Ele tá começando a criar textura, vocês estão vendo? Deixa eu tirar o ativador de frente, tem muita coisa aqui. Deixa eu guardar essas coisas. Bom, gente, essa vez que toda hora eu vou ali é pra limpar minha mão nesse paninho. Ó, ele já tá quase totalmente ativado, ó. Já tá quase desgrudando do pote. Eu gosto da slime já assim. Vou colocar um pouco mais de ativador. O meu ativador é o bicarbonato de sódio com água boricada. Agora a gente vai mexer. Ó, com a mão, né? Nossa, que slime gostosa. Gente, é difícil de pegar porque o pote é pequeno. A pessoa também pega um pote minúsculo, aí fica impossível. Eu vou ativar aqui o slime e já volto. Bom, eu já abri aqui a minha massa de EVA. Tô pegando ela. Eu ia pegar tudo, mas eu achei muito. Então eu peguei isso daqui, mais ou menos. Sobrou bem pouquinho, eu vou fazer uma micro slime. Ó.
slime ficou muito boa, tá bem clique. Ela tá até gloss um pouquinho. Gente, eu até gosto. Eu nunca usei a Daisy Clay, que é aquela massinha que eu acho que é chinesa. É chinesa, deve ser chinesa, japonesa, sei lá. Ela dizem que é muito boa também pra pra fazer butter slime. Eu ia comprar pela internet, só que tinha esgotado no site que eu ia comprar. E aí eu quero experimentar. Me indiquem sites, coloque na descrição. Indiquem sites pra mim que vocês compram coisas. O AliExpress, eu compro bastante coisa pelo AliExpress. Mercado Livre também já usei. Me indiquem sites aqui nos comentários, tá? Que eu vou tá sempre dando coraçõezinhos nos comentários de vocês, tá? Eu fico de vez em quando, eu sempre tive vontade de dar coração nos comentários, mas eu nunca pude porque eu nunca tive um canal grande. Vou colocar todo esse mexinho na minha massinha mesmo, que ela não ficou butter do jeito que eu queria, mas tá bom, né? Valeu a tentativa. Vou misturar e já volto. Ela ficou uma slime muito boa, bem clique. E ela tá bem gostosa. Eu queria ter pegado... É que na floricultura onde eu fui, eu não achei orbes de outra cor. Ó, mas só tinha amarelo e branco. Eu ia pegar branca. Eu falei... aí na hora, na verdade, eu nem ia pegar. E quando eu vi, eu já peguei, já fui logo no caixa pra pagar. E agora eu vou colocar na minha slime, né? Eu comprei um pacotinho e vou pôr em várias... Dá pra fazer várias slimes com essa bolinha em gel, né? Pra quem não sabe, é uma bolinha em gel. Tem brinquedos, né? Com essa bolinha. São bem gostosos. Jesus, eu preciso desastrada. Vamos tirar aqui a slime. A slime fica até líquida, gente, juro pra vocês. Eu tô evitando de mexer muito, porque senão ela vai cair. Então vamos começar a estourar as bolinhas. O satisfatório é esse, da slime, ou da Orb Slime. Ai, que delícia, gente. Ai! Ui! Jesus, ela estoura na minha mão. Nossa, é muito gostoso. Gente, experimentem na casa de vocês. Essa é a melhor receita que eu já fiz. Olha aqui. A slime, ela fica muito gostosa. As bolinhas vão sair se você não estourar. Elas vão começar a sair, elas vão cair. Então, estoure o mais rápido possível. Olha isso. Gente, eu tô tentando estourar, mas eu não consigo. Eu vou estourar todas aqui e já volto. Bom, amores, a minha slime ficou assim. Ela ficou quase uma close slime. Ó. Ela ficou diferente. Ela é uma butter slime com uma... Como é que posso dizer pra vocês? Com uma orb slime. Mas então, amores, foi isso. Espero muito que vocês tenham gostado. Se vocês gostaram, clique bastante no gostei. Não se esqueça de se inscrever aqui embaixo no meu canal, tá bom? Pra gente chegar a, vamos dizer assim, 100 inscritos. Vamos deixar o canal crescer. Sorteios vão ocorrer. Mas lembrando que todos os sorteios o vencedor pagará o frete. Quem sabe quando mais pra frente a gente não paga o frete pra vocês. Mas foi isso, espero que vocês tenham gostado. Clique bastante no gostei. Não se esqueça de se inscrever aqui embaixo do canal. Um grande beijo. E tchau, tchau!